Esse aí ficou chique mesmo daqui, tá rindo. E as grades, tamanho de grossura que era, e tinha pouca porta, né? Velho sol que se escondeu, não tenho forças pra nascer. A minha luz já se perdeu. Eu quero encontrar o meu nascer. Preciso te provar que eu sou gente. Quero ser manhã, ser esperança. Quero ser sorriso de criança. Saudade, a tarde.